A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião: essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação da proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento de minha autoria. Passa a presidência para quem? Passa a presidência do deputado Carlos Pimenta, leitura do requerimento de minha autoria. Muito bem, com a palavra o deputado doutor Jean, para fazer a leitura do seu requerimento. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, deputado que é subserve, requer Vossa Excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 16º do Regimento Interno, que seja realizada visita da Comissão de Participação Popular ao movimento grevista dos trabalhadores da Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos, no município de Belo Horizonte, para receber as demandas dos trabalhadores em greve. Em votação, requerimentos, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Devolvemos a palavra ao nosso grande presidente, doutor Jean. Indaga aos deputados se há alguma matéria a ser tratada nessa fase. Isso aqui não tem... Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convidados por presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.